A abordagem sobre o uso de plantas bioativas inclui diversas variedades, entre elas o vetiver. É uma planta muito conhecida na produção de perfumaria na área cosmética. O óleo essencial do vetiver também é utilizado para perfumes e tem várias outras utilidades. Saiba mais sobre a planta na nossa dica técnica. Capim vetiver, planta muito conhecida por sua propriedade aromática, considerada então uma base para extração de óleos essenciais, perfumaria, saboaria artesanal, mas que também é uma excelente opção na sustentabilidade ambiental, e fica a dica de hoje, o uso do capim vetiver no controle da erosão do solo. O capim vetiver, por suas características agronômicas, por possuir um bom desenvolvimento radicular em profundidade no solo, também por possuir alta rusticidade, né? Boa adaptabilidade a diferentes condições de acidez do solo, umidade e temperatura do solo, então conferindo a ele, a essa planta, então uma excelente opção no desenvolvimento radicular. É uma excelente opção no controle da erosão do solo, então no seu uso em margens e bordaduras de cursos de água, na estabilização de canais de escoamento superficial, terraços, voçorocas, taludes. Então, por favorecer a redução do escoamento superficial da água, também por reduzir a velocidade da água e favorecer a retenção de sedimentos de solo. Então, hoje fica a dica no uso dessa planta no controle da erosão do solo.